Olha aí, Matheusão. Curtindo aqui o som de vocês aí. Cláudio Vaqueiro, olha lá. Eu te peço então volta, te peço então volta, te peço. Dando uma arrumada aqui, parafusando os alto-falantes que eu pus. Dá uma arrumada aí. É isso aí, família. De boa, curtindo o somzinho. Pra ver se no Natal toma uma dele. Um abraço a todos. Olha aí, pessoal, dando arrumada no alarme do carro aí. Tá enrolado. Minha feita de mar, só não sou feliz porque não tenho uma princesa assim como você. Menina, eu sou solteiro, eu não tenho carro, moro numa casinha feita de barro. Só não sou feliz porque não tenho uma princesa assim como você pra amar. Aqui é só sucesso, pai. Área da ostentação.